Oi, meus amores, trago mais um vídeo, pesquisa de preços, ofertas, novidades, sugestão deixada nos comentários das lojas pernambucanas. E se gosta desse tipo de vídeo, inscreva-se no canal, deixa seu like para ser recomendado o próximo vídeo e venha conferir as novidades que posto por aqui. Eu encontrei panela elétrica multifuncional R$ 159,90 ou em até 7 de R$ 22,84. Jogo de cama casal, 4 peças, vem um lençol plano com elástico, duas fronhas, R$ 99,99 por R$ 89,99 ou em até 4 de R$ 22,50. Toalha de banho da Budmeier, R$ 39,99 cada. E aqui no site eu encontrei essas três cores. Conjunto Britânia 3 em 1. Vem batedeira, liquidificador, espremedor de frutas. R$ 279,90 por R$ 249,90. Ou em até 10 de R$ 24,99. Smartphone Samsung Galaxy A20S. Câmera tripla traseira. 13, 5 e 8 megapixel. E olha isso, meus amores, dual chip, tela infinita de 6.5, leitor digital, 32 GB, 3 GB de RAM, octa-core, bateria com carregamento rápido, R$ 1.399 por R$ 1.099 ou em até 12 de R$ 91,58. Escova rotativa R$ 229,90 ou em até 10 de R$ 22,99. Smartphone Moto G Play 32 GB preto Onix com sistema de câmera tripla, câmera ultra wide, de R$ 1.199 por R$ 999 ou em até 12 de R$ 83,25. Secador de cabelos R$ 159 ou em até 7 de R$ 22,71. Cobertor de casal Leopardo Jolitex R$ 109,99 ou em até 5 de R$ 22,00. Batedeira Philco Planetária Turbo. Olha só essa cor roxa bem diferente. R$ 399,90 ou em 10 de R$ 39,99. Notebook Lenovo Windows 10 e olha isso, R$ 1.999,90 ou em até 12 de R$ 166,66. Manta King Sherpa Estampado Flores da Pernambucanas Casa, R$ 189,99 ou 9 de R$ 21,11. Tablet Samsung Galaxy Wi-Fi 32 GB, 2 GB de RAM, R$ 999,90 ou em até 12 de R$ 83,33. Sanduicheira Grill Inox R$ 129,90 ou em 6 de R$ 21,65. Esse kit da Gama Secador mais Prancha R$ 249,90 por R$ 149,90 ou em 7 de R$ 21,41. Cobertor casal da Jolitex R$ 109,99 ou em até 5 de R$ 22,00. Toalha de rosto Carsten R$ 17,99 cada. E eu trouxe essas cores para vocês saberem quais estão disponíveis lá no site. Chegando lá no site, você escolhe a sua cor preferida. Lembrando que preços e produtos podem se esgotar a critério da loja. Toalha de banho Carsten R$ 25,99. Também tem essas cores. Manta Queen Sherpa Estampado Pernambucanas R$ 189,99 ou R$ 9 de R$ 21,11. Ferro a vapor
R$119,90 ou em 5 de R$23,98. Jogo de cama Queen Percal, 180 fios. E olha a cor, gente, super tendência aí para o inverno. Vem um lençol plano com elástico, duas fronhas, de R$119,99 por R$99,99 ou em até 4 de R$25, 100% algodão. Manta solteiro Sherpa estampada pernambucanas, R$109,99 por R$99,99 ou em 4 de R$25. Pipoqueira, R$139,90 ou em 6 de R$23,32. Manta casal Sherpa veludo rosa, também das pernambucanas, R$149,99 ou em 7 de R$21,43. E dessa manta eu encontrei na cor azul. Conjunto de pano de copa, são duas peças, 100% algodão, R$17,99. Panela elétrica Superchef cerâmica, R$179,90 ou em 8 de R$22,49. Toalha de chá R$11,99. Fritadeira, gente, air fry inox vermelha, de R$379,90 por R$329,90 ou em 10 de R$32,99. Travesseiro Percal 200 fios, R$39,99 por R$29,99. Almofada decorativa R$29,99. Roupão microfibra com sherpa e bolso xadrez. E olha que lindeza, R$89,99 por R$79,99 ou em 3 de R$26,66. Jogo de tapete banheiro 3 peças, R$59,99 ou em até 2 de R$30. Capacho vinil gato, R$49,99 ou em até 2 de R$25. Ele é uma gracinha, né, pessoal? Bem bonitinho, bem diferente. Trilho de mesa renda pernambucanas, R$12,99. Capacho porta, bem-vindo caramelo, R$15,99. Por aqui tem muitos achados e postem no canal para vocês escolherem a sua loja preferida. E é isso, meus amores, que pude mostrar para vocês. Espero que tenham gostado do vídeo. Inscreva-se no canal, deixa seu like para ser recomendado no próximo. Meu muito obrigado e até o próximo vídeo!